Agora a gente vai falar sobre a saúde dos cascos, mais especificamente sobre dois extremos indesejáveis, que é o casco encastelado e o achinelado. Essas questões de casco e de dinâmica do casco são muito importantes para a saúde geral do animal, né? Então, o casco encastelado, ele consiste num casco com talão mais alto, né, e a pinça geralmente mais curta, né? E o casco achinelado, ao contrário. O casco achinelado, o animal tem o talão muito baixo, né, e a pinça mais esparramada. E esses desequilíbrios no casco podem causar processos dolorosos, né? Por problemas de tendão, pode forçar muito flexores, tendões flexores, extensores, né? Problemas de navicular também são bastante característicos de cavalos que têm o casco achinelado. É interessante que se faça, então, um acompanhamento técnico, né? Que algum ferrajador, periodicamente vá casquear os animais ou ferrar os animais que tenham necessidade, né? Para que não se tenha justamente esses problemas que foi citado antes, como problemas tendíneos e problemas ósseos, né? Evitando gastos e melhorando assim a saúde do animal e a disposição dele para o trabalho ou para o lazer, seja qual o uso dele.